Júlia, não é 25, 11, 3, 6, é nóis, velho. Não é 25, 11, 3, 6. É justamente porque ela sabia, ela mexeu quando tava carregando. É, a Júlia sabe. Se ela usar o mesmo assim, ela sabe. Foi assim que eu descobri a dela. Isso é muito previsível. Tá, abre aí que eu quero ver o negócio. Se alguém decidir roubar, ele vai conseguir descobrir todas essas coisas. Porque todas são uma variação de Júlia 3657 ou alguma coisa. Nada a ver. É que algumas No meu e-mail ninguém entra, porque nunca são essa senha. Ah, mas eu invadi Que outras coisas? Ei, que isso? Calma aí, eu ia ver o negócio. Que negócio? Eu esqueci agora. Suspeito. Não era pra ver se tinha um Dramaland. Não, Tô te mostrando. Chega, Júlia. Você não vai comer mais as pipocas, você guarda. Chega. Chega. Não tem drama, Ó.